tudo quanto é lugar. Não, estão todas no Face, no YouTube. Estão todas no YouTube. Não todas, né? Acho que tem algumas que vão ficando para trás. Daí eu vou organizando. Ainda tô meio atrasado para me organizar. Eu já vou começar, viu? Só tem 5 pessoas. Deixa eu mandar lá no TM2. Oi, pode entrar, não tem problema não. Não, eu não sabia. Então tá. Tchau. Não tô achando o TM2. Só esperar mais um minutinho, porque o pessoal chega atrasado. Então, só um minutinho, a gente já vai começar. Só um minutinho, viu? A gente já vai começar. Só tô avisando a galera aqui, esperando ver se mais gente entra. Então a gente vai começar independente do número de pessoas que tem. Independente do número de pessoas que tiver. Só tô mandando aqui para uns alunos. No máximo em 1 minuto a gente começa. Acho que eu vou mandar numa lista de transmissão aqui, só um minutinho. Aí, o pessoal tá entrando. A gente já vai começar, viu? Só estou guardando. Tem uma lista de transmissão, vamos ver se. Bom, vamos começar então, né? Vamos lá. Ah, peraí. Esqueci
esqueci de mandar a lista de transmissão, pus aqui para procurar e não. Tem Dá uma. Oi? licença, pega a chave. Tranquilo. WhatsApp travou. Vou mandar na lista de. Eu tenho uma lista de transmissão aqui, não está indo. Estava sumido, Lipe. Estava sumido. Eu achava. Então, o Lipe é da mesma escola que a Rita? Você é da mesma escola que a da Rita? Sabia, não. Achei que você era de outro, achei que você era de Maceió. Vocês voltaram à aula presencial aí? Nós assinamos um termo Pessoal, parcial. não entendi nada que você falou. Nós assinamos um termo de consentimento para poder começar a estudar. Aí os responsáveis eles assinavam e a gente era permitido estudar. Só que as salas estavam sendo divididas entre turma 1 e turma 2. Entendi. Aqui não tem, as salas estão vazias. Voltou também aqui, mas as salas estão vazias. Eu estou com uma raiva que eu ponho para buscar no meu. Eu estou tentando mandar a lista de transmissão, não sei se vocês estão vendo. Ele fica lá rodando, rodando, não vai. Dá vontade de tacar essa porcaria na parede. A gente fica perdendo tempo, que é sagrado, por causa da merda do meu WhatsApp. Desculpa falar palavrão. Vamos pôr aqui, vamos começar, né? Para comemorar seu aniversário, Gabriela convidou 32 pessoas para uma festinha em sua casa e resolveu preparar alguns brigadeiros, tá? Contudo, com tantas tarefas, com tantas tarefas na arrumação da festa, ela se enganou e preparou apenas uma receita, que é suficiente para preparar somente 54 brigadeiros do tamanho normal que ela está acostumada a fazer. Por isso, ela pretende rolar os brigadeiros num tamanho menor que o normal para conseguir fazer 4 para cada convidado. Ela não vai comer. Considerando, coitado, deve ser diabética. Considerando que os brigadeiros têm forma esférica, sabendo que o volume de uma esfera de raio R pode ser calculado para essa relação, em que porcentagem ela deve reduzir o raio do brigadeiro? Oi, Verônica, que bom que você veio. Pessoal, eu tô ficando aflito com essa merda do meu. Vontade de quebrar essa porcaria. Não vai. Preciso mandar na lista de transmissão e não vai. O que será que está acontecendo com o meu. Para eu começar, para eu dar aula em paz, senão eu. Porque as pessoas não lêem grupo de WhatsApp, sabe? Se as pessoas lessem grupo de WhatsApp, seria melhor. Não, é sério, dá vontade de tacar isso aqui na parede. Vocês viram que o meu fundo é. O que que não pode mais, Jaime? Pode? Claro que pode, 256 pessoas. Só que não vai, porque não é isso que está acontecendo. Sempre meu WhatsApp faz isso. Fica rodando, rodando, rodando. Se eu ir à mão procurando até achar a lista de transmissão, eu acho também, mas aí demora muito mais esse porcaria. Aí, ó, se eu ficar andando. Pessoal, tá demorando. Achei. Que raiva! Que raiva! Vamos lá. Olha, a Gabriela queria fazer 32 vezes 4 brigadeiros. Ou seja, ela queria fazer 128 brigadeiros. Concorda comigo? Só que ela fez só 54. E ela quer fazer os mesmos 128, reduzindo o tamanho do raio da esfera, tá? Então eu sei que o volume do raio da esfera é 4 terços de pi r ao cubo, tá? E o que que ela quer fazer? Ela quer mudar o tamanho do raio
para diminuir o tamanho da quantidade de brigadeiros. Vamos antes analisar o que que eu tenho aqui. Eu tenho 128, 54 brigadeiros grandões, e eu tenho 128 brigadeiros pequenininhos. Eu quero saber a razão desse raio aqui, que eu vou chamar de R maiúsculo, para esse R minúsculo. Ou seja, o que eu quero saber? Qual é a diminuição percentual que eu tenho que fazer para ir de R maiúsculo até R minúsculo? Entenderam o problema? Entenderam o problema? O que que tem que fazer? Eu tenho um raio maior. Eu quero reduzir, tá? De tal forma que eu consiga que 54 deste tamanho sejam equivalentes a 128 desse tamanho. Então, 54 vezes 4 terços de pi errão ao cubo é igual a 128 num cubo. Deixa eu fazer menor, tá? Mas mesma coisa, só vou fazer menor. 54 vezes 4 terços de pi r ao cubo é igual a 128 vezes 4 terços de pi r' ao cubo. Entenderam o problema? Entenderam? Eu quero saber a relação entre os dois r para saber a redução deles. Agora vamos lá. 4 terços e pi eu posso cortar, concordo? Concordo que 4 terços e pi eu posso cortar? Eu posso, eu quero saber o seguinte: quando eu faço o aumento percentual, eu tenho R multiplicado por. É redução percentual ou aumento percentual? Redução percentual. Você concorda que eu vou multiplicar R por 1 menos I para dar um Rinho? Concorda? Entendeu por que que é 1 menos I? É 1 menos a porcentagem. Ó, 1 menos i, eu tenho 100% menos uma certa percentagem. 1 menos i. Ok? 1, 100% menos i é o r'. Peraí, é igual, né? Igual r'. Então, se eu ajeitar isso aqui, eu posso falar que r' sobre r', tá? R' sobre r'. É igual a 1 menos i. De acordo? Que r sobre r é 1 menos i. R sobre r, 1 menos i. Então é só achar r sobre r e show de bola. O que eu vou fazer? Vamos organizar aqui 54r3. R3 é igual a 128r3. Então, organizando o galinheiro, fica assim, concorda? Concorda que eu posso escrever desse jeito? Vou simplificar 54, 128. 27, 64. Tá? Ok? Também 27, 64? Veja bem. 27, 64 é igual a R3 sobre R3. Eu tiro a raiz cúbica dos dois membros. Por quê? Porque eu quis, eu posso. Raiz cúbica de 27,64 é 3 quartos. Essa é a razão de R para R'. Tá certo? O que é 3 quartos? O que é 3 quartos? 0,75. Concorda? E 0,75 é 1 menos 0,25. 1 menos 0,25 é 1 menos 25%. Então, a redução foi de 25%. Tá certo? Entenderam o exercício? Muito legal esse exercício, viu? Muito legal e dá para fazer só fazendo as contas. Certo? Muito interessante, muito bem elaborado. Texto também, o texto não é inútil, não. Essa questão é melhor do que o padrão da UNIF, certo? Alguma pergunta? Muito pouca gente na aula, tá? Algum comentário? O pessoal que fala mais aí, se quiser falar, ajuda muito, tá? Então vamos para a próxima.
Tem gente que pode não ter entendido por que que eu pus um mais i aqui. Vocês conseguem? Vocês entenderam por que que é um mais i ali? Porque se eu estou fazendo aumento ou decréscimo percentual, é o seguinte. Deixa eu tentar explicar isso aqui para sempre ser útil. Olha, fizeram igualzinho, fiz. Igualzinho. Igualzinho. Nem sabia que tinha feito igual. Certo. Não, é porque o i é o símbolo da taxa. Em geral, taxa percentual chama de i. Não tem nada a ver com o número imaginário, não, Felipe. O i também é número imaginário. Deixa eu explicar uma coisa para vocês. Eu ganho um certo salário, tá? Eu ganho um certo salário. Aí, eu tenho salário antigo, eu vou passar a ter salário novo. Para eu teve um aumento percentual. Esse aumento percentual eu vou chamar de delta por cento. Se eu chamar o salário novo de N e o antigo de A, eu posso calcular o salário novo pegando novo menos antigo sobre antigo. Isso é uma coisa que não falam muito na escola. Vamos supor que eu queira uma coisa mais simples. Eu quero pegar o antigo para chegar no novo. Então, o antigo eu vou multiplicar por 1 mais a taxa de aumento, que eu vou chamar de i, e eu vou ter o novo. Então, a razão entre o novo e o antigo é 1 mais a taxa. Vamos entender por que que é 1 mais a taxa. Veja bem, o 1 é antigo sobre antigo. Se eu passar isso para o primeiro membro, fica novo menos antigo sobre antigo, que é igual a i. Então chega nessa fórmula aqui, ó. Tá certo? Então vocês podem usar essa relação. Agora, ali era decréscimo, então é menos 1 menos i, tá? Certo? Então quando é decréscimo, é 1 menos i. Quando é aumento, é 1 mais i. Você usa isso aqui também em PG, tá? E PG, a gente fala que o Q da PG é 1 mais i. Porque às vezes na PG quer saber quanto que é o incremento, quanto que está aumentando, certo? Vamos lá. Eu estou resolvendo as questões sem ter feito elas antes, tá? Então, se alguém está aí é novo, eu pego as questões de repente. Tinha um pessoal que estava vindo em todas as aulas do MIF. A prova já depois de amanhã, eles desapareceram. O que será que aconteceu, hein? Eram os amigos teus, Jaime, Jéssica. Tinha uns rapazes muito interessados que vinham. Posso? Ah, então, deve estar cansado por causa disso. Então, essa o IMSF, não gosto disso aí. Depois eu falo por quê. Eu estou resolvendo exercício sem ter feito antes. Então, estou fazendo junto com vocês. Pode ser que eu me embanane, mas eu acho que nesse não. O número de ouro é representado pela letra φ. É um número irracional, muito estudado por alguns matemáticos e considerado por algumas pessoas o número que aparece nas coisas mais belas da natureza. Também chamado de razão áurea ou de proporção divina, seu valor pode ser encontrado calculando a raiz positiva daquela equação quadrática. Quer saber pi? Essa equação, x é igual a menos b, mais ou menos raiz de delta, né, que é b2 menos 4ac. Tem gente já sabe quanto que é o φ de cor. Então vai dar 1 mais ou menos raiz quadrada de 5 sobre 2. O valor positivo é o mais, né? Então, φ é igual a 1 mais raiz de 5 sobre 2. De acordo? Mas o que que é a OIN? O que que é OIN mesmo? É aquela Olimpíada Itabirana, que é regional, só que abriu pro Brasil Ah, todo. no ano passado, né? Isso, a do ano passado caiu uma questão No ano envolvendo o passado, número você de fala. ouro. Tá. Ah. Então, não, tem muita questão envolvendo isso. Agora quer saber quanto que isso aqui é a sexta. Não sei se ele usa o binômio de Newton para resolver isso aqui. Que jeito que será que ele faz? Ele Vamos ver quanto usou. que isso aqui é o quadrado. Eu não faria usando o binômio de Newton, não, tá? Eu faria isso aqui é o quadrado. 1 mais raiz de 5
sobre 2 ao quadrado. Então vamos ver se vai ficar uma coisa bonita. 1 mais raiz de 5, 2 raiz de 5, né? Mais 5 sobre 4, tá? Então vai ser 6 mais 2 raiz de 5 sobre 4. Então, o quadrado da razão áurea é igual a 3. Se alguém tiver alguma outra ideia, pode falar, tá? Agora, eu vou tentar elevar isso ao quadrado de novo. Então, φ² é igual a φ² ao quadrado, concorda? Concorda comigo? Isola? Isola o quê? Substitui o φ na equação e coloca φ de um Nessa lado. Isso. equação? Aí depois continua, aí vai achar um jeito mais fácil. Bom, vamos fazer na raça, depois a gente volta aqui. Peraí. Não entendi. Você põe φ no lugar de x, que aí φ ao quadrado Sim. menos φ menos 1 igual a zero. É isso? Aí que eu faço? Eu isolo aqui φ ao quadrado. Nossa Senhora, é verdade. Não precisava de fazer nada disso daqui. Pessoal, não precisava de nada disso daqui. Absolutamente nada. Olha para você ver. Aí é só elevar φ ao cubo aqui, né? Não precisava assim. Precisava. Só disso que não precisa. Mostrar por quê. Isso aqui vai ser o quê? Não sei se vocês sabem de cor o cubo da soma. É o cubo do primeiro, mais 3 vezes o quadrado do primeiro vezes o segundo, mais 3 vezes o primeiro vezes o quadrado do segundo, mais quadrado do segundo, certo? Ok? Mas Okay. tem que calcular φ sobre 3, não tem? Não teria que calcular φ sobre φ elevado a 3? Que é 3 mais raiz de 5 sobre 2, vezes 1 mais raiz de 5 sobre 2? Se tiver o jeito mais fácil, vocês me falam. Eu sei que vai dar 3 mais 4 raiz de 5, mais 5 sobre 2, que é 8 mais 4 raiz de 5 sobre 2, que é. Sobre Sobre 2, quatro. sobre 4. É, sobre 4. Que é igual a 2 mais raiz de 5 sobre 2. É isso? Não pode ser, ué? Tá certo? Não, 4, né? 4 mais raiz de 5 sobre 2. Ah, que legal! Que legal! Elevado ao quadrado é 3 mais raiz de 5 sobre 2. Elevado ao cubo é 4 mais raiz de 5 sobre 2. Aí coloca aqui no lugar: 4 mais raiz de 5 sobre 2. Dá pra simplificar ainda mais. Não é 2 mais raiz de 5 só? 2 mais raiz de 5 sobre. 4 dividido 2, 2 dividido 2. Ah, é. Verdade. É verdade. Então vai dar 2 mais raiz de 5, certo? Então, aqui é mais simples. Então, 2 mais raiz de 5. Tô desconfiado que deve ter algum outro truque que eu não tô pensando aqui. Porque isso aqui não vai dar nada daquilo ali, velho. Eu acho que eu já sei. Eu acho que eu já sei. Não é, você não tem aqui o Q ao quadrado, não é? Q mais 1. Você faz Q ao cubo, é igual Eu ao quadrado. acabei de ver isso. Olha aqui, ó. Eu tô fazendo junto com vocês, viu? Isso que eu tô alertando. Isso daqui não é 3, 2 sobre 2. Mais 1 mais raiz de 5 sobre 2. Então, 2 sobre 2 é 1 mais φ. Concorda comigo? Certo? E aqui, 2 mais raiz de 5. Como é que eu faço isso aqui? Como é que eu escrevo essa função de φ? Eu acho que seria mais interessante deixar assim. 4 mais 2 raiz de 5
sobre 2, porque aí ficaria 1 mais raiz de 5 sobre 2, mais 1 mais raiz de 5 sobre 2, certo? Mais 2 sobre 2. Então, isso aqui seria 1 mais 2φ. Ok? Tá certo o que eu estou fazendo? Então, 1 mais 2φ, mais 1 mais φ. Hoje a Verônica está quietinha. Mais 3φ mais 1. Então, isso aqui vai dar 6φ mais 3. Aí, 6π mais 3. Professor, Oi. você não tem que é o quadrado, não é q mais 1, na sua primeira equação aí em cima? Quê? Sabe que o φ é igual a φ ao quadrado é igual a φ mais 1. Certo. Então, na equação de baixo, você bota que o φ ao quadrado é igual a q mais 1. E o φ ao cubo é φ ao quadrado vezes φ. Verdade. Mas por que que o que eu fiz deu errado? Pessoal, estou dando uma de idiota. Olha aqui. Eu não cheguei nessa conclusão. Por que que eu fiz isso aqui? Vamos começar de novo. Vou começar de novo ali embaixo. Eu sei que é x2 menos x menos 1, certo? É zero. Então, substituindo a equação, que φ ao quadrado menos φ menos 1 é zero. Então, φ ao quadrado é φ menos 1, certo? Então, φ ao cubo é igual ao quê? φ ao quadrado menos φ, concorda? Concorda que φ ao cubo é φ ao quadrado menos φ? Concorda comigo? Pessoal, então, φ ao quadrado é φ menos 1 menos φ. É isso? Então, φ ao cubo é 2φ menos 1. Aí, φ à quarta é só multiplicar aquilo lá ao quadrado. Então, φ ao quadrado menos φ, que é igual 2 vezes φ menos 1 menos φ, 2φ menos φ, φ menos 2. Certo? Que legal, eu não sabia disso. Então, isso aqui é φ ao quadrado menos 2φ, φ ao quadrado é φ menos 1. Mas como é que, aqui deu alguma coisa errada, não deu? Vai dar negativo de novo? É porque o senhor colocou ali, ó, φ ao quadrado é igual a φ menos 1, mas é φ ao Ah, mais quadrado é um. igual a φ mais 1. Φ mais 1, verdade. Então, mais 2. Então, aqui é mais 2. Então, é 3φ menos 1. E aí, φ à sexta. Ixi, não cabe aqui. Φ à sexta é igual a 3φ ao quadrado. Que legal, não sabia disso. 3, dá para fazer φ elevado a qualquer coisa. Estava pensando inicialmente fazer usando o binômio de Newton. Então, 3φ. Aqui era menos 1 mesmo? É. Então, 3φ menos φ menos 1. O que eu vi de errado? Não deu resposta? Alguém me ajuda que eu fiz de, me ajuda a achar o que eu fiz de errado aqui. Eu me bananei. Eu me bananei em algum lugar aqui. Hã? Eu de novo, Não, não tem problema. É, uai, eu. Bom, vamos começar de novo, tá? É, φ ao quadrado menos φ. Φ ao quadrado. Nossa Senhora! Pessoal, quem chegou depois, por favor, se identifica no chat. Não, olha. Eu sei que o pode. O que está acontecendo? Espera aí, que deu tilt aqui. Ó, travou, só um minuto. Travou. Ah, não, pelo amor de Deus.
Esse computador deu problema hoje. Ficou uma hora sem funcionar, basicamente. Aí eu tenho outro, né? Travou aí também? Travou, pessoal? Vocês estão me ouvindo? Eu Estamos. tô te ouvindo. Travou. Ó, vamos lá. Fio. O que que tá acontecendo com essa caneta? Tem algum problema acontecendo aqui, pessoal. Olha, eu não tô conseguindo. Tem alguma coisa clicada. Olha aí, ó, tá vendo? Uma coisa errada acontecendo. Tá travado isso aqui. Não sei se tá travado. Olha aí, tá vendo? Alguma coisa acontecendo. Só um minuto, pessoal. Vai me deixar nervoso quando acontece isso. Aí, ó, tá vendo? Tá rabiscando sozinho. Só mexer o mouse. O que que eu tenho que clicar para parar com isso? Acho que deu certo. Ó, fio ao quadrado. Ah, não tem condição. Deixa eu testar. Aí, tá escrevendo sozinho. Não tem condição. Pessoal, não sei o que está acontecendo aqui. Caneta está dando problema. Deixa eu apagar a luz que está me deixando, tá dando estado de nervo. Derrubei a caneta para piorar. Deixa A eu abrir função uma da outra Samsung aba para ver se batendo funciona. ela assim vai dar, né? Vai terminar de quebrar. Aqui está funcionando. Será que é o arquivo que está com problema? Agora deu. Φ ao quadrado menos φ isso é Voltou. zero. Então, φ ao quadrado é igual a φ mais 1, certo? Aí vocês estão sugerindo que eu eleve φ ao quadrado ao cubo, é isso? Isso, você já fez isso, só que seu Só ignorou. que olha, quando eu levo φ ao quadrado ao cubo, eu vou ter o quê? Eu vou ter φ ao cubo de novo. Ah! Aí substitui cada parte que você Entendi, sabe. entendi. Entendi, entendi. Você vai pegar φ ao quadrado e levar ao cubo, certo? Então você vai ter φ à sexta aqui no começo. Nossa, verdade. Mais 3φ à quarta, né? É isso? É, mais 3φ mais 1. Não é φ mais 1 ao cubo? 2 ao cubo não deu certo, porque 2 ao cubo vai É, dar faz assim, ó. 8. Não, Vai dar é. Tá certa a primeira 6. parte. Φ ao quadrado vezes φ ao cubo, certo? Mas aqui vai cancelar o φ ao cubo, é? Não, ó, faz assim. Ah. É, faz o φ à sexta num lado, e no outro lado faz o φ mais 1 ao cubo normal. Monta ele, o binômio. Certo. Você Monta está ele normal. falando para fazer o φ mais 1 ao cubo, é isso? Isso, normal. Aí você vai ter φ ao quadrado, φ ao cubo, mais 3φ ao quadrado. Aí você está falando para igualar os dois? É Sim. verdade. Eu posso. Se eu subtrair os dois, tem que dar zero, concorda? É, ô professor, Aqui na dá massa. zero, aqui dá φ à sexta, menos φ ao cubo, mais 3φ à quarta. Menos 3φ ao quadrado. Não adiantou muito, né? É Professor, φ. é só usar a segunda equação. Só usar a segunda equação você consegue chegar ao resultado do gabarito. Essa aqui? Sim, o φ ao cubo é a mesma coisa que φ ao quadrado mais a. Eita, mais φ. Existe, né? Só temos que calcular, né? Não, já tem. O senhor tem isso lá em cima. φ ao quadrado é igual a φ mais 1. Então, φ ao cubo ia ser φ vezes φ mais 1. Então. É só meio que o senhor tá isolando as coisas para só ficar fino no final. Certo, entendi. Então, isso aqui não vai usar. Não, não vai usar. Entendi. Então, isso aqui vai ser φ que multiplica φ mais 1, mais 3 que multiplica φ mais 1, mais 3φ mais 1. Certo? É isso? Isso. Então, vai ter φ ao quadrado mais φ, mais 3φ,
mais 3, mais 3 φ mais 1. Mais φ ao quadrado é φ mais 1, mais φ mais 3 φ mais 3, mais 3 φ mais 1. Todas as maneiras que eu estava fazendo também ia dar certo. Mas aí eu ia ter que, eu devo ter errado alguma aritmética, então 8 φ mais 4. É isso? É 5. Assim. É 5. 5? Ah, é verdade. É. Tem um ali também. Sim. Então, beleza. Vamos ver o que, que eles fizeram para resolver? Desculpa os problemas técnicos. Pessoal, quem chegou depois, precisa se identificar no chat, viu? É, Mayara, põe aí o que, que tem que falar. Você... Aqui eles fizeram de um jeito diferente. Vocês chegaram a ver esse, essa resolução? Vi não. Mas eu acho que a ideia que vocês deram é até melhor. Ele calculou φ ao quadrado, certo? Aí substituiu, chegou que φ à quarta é isso aqui. Aí multiplicou φ à quarta por φ ao quadrado, chegou numa expressão. Praticamente a mesma coisa. É, a mesma ideia, né? Mesma ideia. Do jeito que eu estava fazendo, também ia dar certo. Só que depois ia ter que ficar decompondo o número, tá? Também ia dar certo. Pessoal, é importante vocês se identificarem, desculpa. Eu fico nervoso quando eu erro alguma questão, tá? Ô, professor. Banano, e aí começa a dar problema técnico. Diga, Jaime. É, para quando a pessoa entra no Podemos, se inscreve, faz o coisa e tal, como é que a pessoa se inscreve no curso? Porque eu fui tentar fazer a Olimpimet, os desafios que estavam abertos, só que eu não estava inscrito, só que eu não sabia como me inscrever num curso que, lá do Podemos. Você tem que ir lá em cima, na parte direita. Tem uma engrenagem aqui, nesse lugar. Certo, certo. Aí você clica lá, inscrever nesse curso. Simples? Só isso. Só isso, certo. Aí no mesmo dia eu vou... cadastrar na plataforma. Eu já tenho cadastro. Eu tô vendo aí o João Paulo e a Laysa. Vocês estão sabendo que a Olimpíada Cajazeira de Matemática, a inscrição encerra domingo, né? Vocês têm até domingo para se inscrever. Depois não tem mais jeito, tá? Então, quem é do Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba e Pernambuco, até sexta-feira. Eu vou dar aula preparatória também. Minha aula é meio confusa, vocês viram, né? Eu resolvo questão na hora. Mas eu acho isso importante, vocês vão pensando junto comigo. A vida inteira eu fiz isso. Essa é uma metodologia que funciona, tá? Então, claro que às vezes eu fico nervoso quando eu não conheço o aluno. Então, o aluno que eu conheço, ele sabe. Quando eu não conheço, é mais difícil, porque eu fico nervoso, porque eu não quero... vamos dizer, perder o cliente, vocês não gastam, não pagam nada, mas é importante ter aluno na aula. Só tem 16 agora, é muito pouco, não quero que tenha mais. Então, o que eu faço? Quem não me conhece, não sabe, acha às vezes meio estranho esse jeito aí. Ah, Mariana, também você pode se inscrever na Cajazeira, viu? Na Caja, não é Cajazeira, não. É Cajazeira. Eu quase falei o Cajazeira aqui, né? É a Olimpíada Cajazeira, viu? É, não deixa de escrever não, viu, Mariana? Você está no oitavo ano, quem sabe você traz mais uma medalha. É, eu sempre vejo você entrando nas aulas, Mariana. Eu sempre acho que é a Mariana Lins, não a Mariana Laís, que o nome é bem parecido, Mariana Lins e Mariana Laís. Só tem uma letra de diferença. É Cajazeira, com Z, não é Cajazeira, não. Tá? Então escreve lá, Mariana, Olimpíada Cajazeira. Em uma caixa foram colocados 8 cartões de mesmo tamanho, peso e aspecto, cada um com uma letra e um número escrito, de modo que seja possível escrever o MIF 2020. Se fosse colocado um cartão ao lado do outro, observando que a letra O, quase falei letra zero, que a letra O é diferente do número zero, de uma única vez, 4 desses cartões são sorteados ao acaso. Dessa forma, qual a probabilidade de serem sorteados os cartões com as letras da palavra OMIF em qualquer ordem? Vamos pensar bem. Eu tenho OMIF 2020. Como é que eu calculo a probabilidade de eu tirar exatamente essas 4 letras? Tá. Eu tenho 7 letras e vou escolher 4. Eu estou falando do quê? Eu tenho 7 letras, eu quero escolher 4. Que tipo de contagem que eu estou usando? Arranjo, permutação, o quê? Eu tenho 7, eu quero escolher qualquer um 4.
que é isso? Que método de contagem eu uso? Combinação. Então, 7 e 4. 7 e 4 são todas as combinações, certo? Você concorda que a probabilidade de tirar exatamente essa aqui é 1 sobre 7 e 4? Concorda que é só isso? Entenderam qual é o problema? É só fazer combinação 7, 4. Tem gente que escreve assim, pessoal. Combinação 7, 4. Duas maneiras são iguais, tá? Então, só fazer combinação 7, 4. 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 sobre 4 fatorial. 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Cortar esse 4 com esse 4. Esse 3 com esse 3. Esse 3 com 2 com 6. Uai, por que que o meu deu 35 e a resposta é 70? Eu sei porque é 70, porque são 8 cartões e eu pus 7. Eu teria que multiplicar por 8 e dividir por 5 fatorial. Não, por 4 mesmo. Vamos lá. É 8, 4, tá? Por isso que deu errado. 8, 4. Eu contei 7 letras, tá? 8 vezes 7 vezes 6 vezes 5 sobre 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Tem gente que estranha que o jeito que eu faço aqui, eu quero explicar isso para vocês. Vou cortar esse com esse e o 3 aqui com 2, deu 70 certinho. Certo? Entenderam o que eu fiz? É um problema simples de combinação. Deixa eu explicar uma coisa. Tem gente que não entende como que faz combinação. Como é que eu faço combinação, por exemplo, qualquer coisa? Combinação 8, 3. 8 vezes 7 vezes 6 sobre 3 fatorial. Certo? Combinação 11, 2. 11 vezes 10 sobre 2 fatorial. Não importa. Não importa porque eu não vou sortear eu não vou sortear isso. Estou sorteando só o MIF. São dois cartões, não vai ter importância. Não importa, é verdade. Não importa o 2 e o 0, não interessa. Tá, eu só quero mostrar que tem gente que usa fórmula para calcular a combinação. Eu acho muito mais difícil, ó. 13 e 5. 13 vezes 12 vezes 11 vezes 10 vezes 9 sobre 5 fatorial. Não precisa de fórmula, tá? Que a fórmula vai sair nisso aqui também, certo? Essa aqui é uma questão fácil, né? Das questões de hoje foi a mais fácil, tá? E a primeira questão é não tão bem elaborada. As outras duas foram maravilhosas. Aí, é só isso. Só que aqui eles usaram fórmula, que não tem nenhuma necessidade, tá? Então vamos lá. Um professor de matemática pensa em quatro números, A, B, C, D, e pergunta à sua aluna, Pamela, qual a média aritmética simples desses quatro números. Para isso, ele fornece duas afirmações. 2A mais 3B mais 5C mais 8D é 41, 7A mais 6B mais 4C mais D é 31. Sobre a suficiência dessas informações para que Pamela possa responder a pergunta sobre a média, podemos concluir que, tá? Então, tá, eu quero saber só sobre suficientes respostas. Que eu tenho que é a média aritmética? Você concorda que a média aritmética de A, B, C, D é A mais B mais C mais D dividido por 5? Concorda? Por 4. Isso é a média aritmética. Você concorda que se eu achar um x, um k, vezes a mais b mais c mais d, eu consigo achar a mais b mais c mais d, depois só substituir ali? Concorda? Então, se eu tiver um k real, não precisa ser nem inteiro, um k real, multiplicando essa soma, eu consigo achar a média. Sozinho, não tem como. Não dá para fazer nada aqui. Agora, se eu somar essas duas, se eu fizer 1 mais 2, olha o que eu vou ter. 2 mais 7, 9A.
3 mais 6, 9B. 5 mais 4, 9C. 8 mais D, 9D. Gostei também da questão, muito boa. Essa UMIF é muito melhor que as anteriores. 72. Certo? Então eu sei que A mais B mais C mais D é igual a 8. Portanto, a média A mais B mais C mais D dividido por 5 é 8 quintos, que é 1,6. Ué, 8 quintos não era 4, não? Por que 4? 4, professor. São 4 termos. Ah, é. É verdade. É 2. Obrigado. É, veja que sozinho não dava para saber. Então, as duas informações juntas são suficientes para responder a pergunta. Mas nenhuma delas sozinha é suficiente. Tá bom? Deu para entender? Pessoal, tem muito pouca gente vindo nas minhas aulas. Para continuar dando aula, eu preciso de mais audiência, tá? Então, vocês precisam me ajudar a trazer mais gente para minha aula. Chamem pessoas, venham. As aulas são boas, entendeu? É um professor disposto a vocês. Eu preciso de mais gente. Eu preciso que vocês me ajudem a engajar e trazer. Aproveite que a aula é presencial e fala, ó, tem um professor lá, a gente pode perguntar para ele, não sei o quê, não sei o quê. Venham na aula. Estou gostando muito do empenho da Ingrid, ela está aí fazendo um grupo no Discord para discutir questões, certo? Então, beleza, vamos passar para a próxima. Eu já falei que se tiver que continuar com poucos alunos, infelizmente, sexta-feira eu tenho perdão, mas infelizmente eu vou ter que suspender a maior parte das aulas, tá? Porque não compensa eu me sacrificar para ter muito pouco aluno. Vou parar de tudo? Não, mas não vou dar o tanto de aula que eu estou dando. Olha aí o que eles fizeram. Para a Pâmela, posso responder a média, é necessário que ela consiga calcular o valor de A mais B mais C mais D. Considerando apenas a informação 1, pode-se ter, por exemplo, uma média 5. Aí ele deu um contra-exemplo para mostrar que só com esse valor eu consigo achar duas médias diferentes. Certo? Então, ele deu um contra-exemplo para mostrar que a informação 1 não é suficiente. Deu para entender o que ele fez? Ele deu um contra-exemplo. Ele colocou valores aqui, mostrou que a média é 5 para um valor e mostrou que a média é 1,75 para outro valor. Então, não poderia ser, certo? Mas somando as duas, ele poderia dar um contra-exemplo para essa também, tá? Ele chegou na resposta da média, certo? Muito boa essa questão. Eu não entendi por que melhorou a qualidade do MIF se a comissão é a mesma, tá? Essa prova, não sei quem está aí desde o começo, Jaime, Jéssica, não sei quem mais está. Não sei se vocês perceberam a superioridade dessa prova sobre as outras em termos de qualidade. Eu não estou falando dificuldade. Essa prova de 2020, ela é muito melhor que as outras. Olha lá. Figura abaixo mostra uma estrela de 6 pontas com 12 círculos situados na interseção das retas que a formam. Note que em cada segmento há 4 círculos. É possível escrever todos os números naturais de 1 a 12 nesses círculos, de modo que a soma dos números nos 4 círculos de cada segmento sejam todos iguais. Qual é o valor dessa soma? Esse é um exercício mais sofisticado, né? Tanto que é um problema que vale mais pontos. Ah, você também está sempre, né, Mayara? Você está sempre em tudo. Então, você é... Então, vamos pensar que jeito que a gente faz esse tipo de coisa. Bom, é, vamos calcular primeiro. Às 3 da manhã, a Mayara está lá. Não, Mayara, não, de manhã, eu não dei aula de manhã nenhuma vez. Bom, vamos lá. Eu quero saber, o que eu quero saber? A soma de cada coluna. Veja, eu quero somar a soma de todas as linhas. Deixa eu falar um negócio para vocês. Vocês repararam que cada ponta, cada círculo está exatamente em 4 linhas. Consegue entender isso? Cada círculo, todos eles, estão exatamente em 2 linhas. Concorda comigo? Sim. Concorda? E eu tenho quantas linhas aqui? Eu tenho 10 linhas. Eu tenho, vamos lá, uma linha, essa aqui, duas linhas, certo? 3,
4, aqui já contei, 5, eu tenho 10 ímãs, certo? Deixa eu pensar de jeito mais inteligente. Ó, eu tenho uma aqui, duas aqui, 6, 3 aqui, 4 aqui, 5 aqui, 6 aqui. Então você concorda que eu tenho que fazer duas vezes 1 mais 2 mais 3 até 12 e dividir por 6 e eu tenho a resposta? Concorda comigo? Que é só isso? Sim. Então, por que duas vezes? Porque cada um está em duas linhas. Então é só fazer isso. Nossa, é fácil? Então duas vezes é 1 mais 12 vezes 12 dividido por 2. A soma dos n primeiros elementos dividido por 6. Cortar esse 2 com esse 2. 1 mais 12, 13 vezes 12 dividido por 6. Corta esse com esse. Dá 1 e 2, 26. Nossa, esse foi fácil demais. Você acha que foi mais fácil que a maioria? Não sei, vocês têm dificuldade nesse tipo de questão? É uma questão boa, mas é uma questão fácil. Entendeu? Eu fiquei desconfiado que pudesse ser a questão mais difícil. É, talvez é porque precisa pensar, né? Você bate o olho e você não sabe. É uma questão boa. Essa prova é muito melhor que as outras da UMIF, tá? Vocês não têm ideia. Entrou umas 30 pessoas nessa aula, eles iam saindo. E não foi naquela hora que eu xinguei as coisas, não. Que a caneta começou a travar. Eu me embanando na aula, tá? Porque eu não preparo a aula antes. Se eu preparasse a aula antes, seria boa? Não. Tem notas diferentes. Só na última UMIF, né? Não, na última UMIF valeram, nas primeiras não. Olha o que eles fizeram. Somou, fez igualzinho eu fiz, só que separou. Multiplicou por 2 e chegou no T igual a 26. Mesma coisa. Não, o Jaime, nas primeiras UMIF valeu o mesmo tanto. Ano passado valia diferente. Vamos lá. Em Três Corações, foram construídas duas avenidas paralelas descritas pelas equações aí. Para interligar as duas avenidas, foi construída uma rua coplanar. Claro que é uma rua coplanar, né? Bom, podia ser um morro. Estou pensando numa rua 3D. Você vai para o céu. É Stairway to Heaven, certo? Descrita pela curva tal. Os pontos de acesso e interseção das ruas com a avenida formam vértices de um triângulo cuja área se planeja fazer uma praça. Qual a área dessa praça? Mas como pode ser um triângulo se é uma curva? Como é que pode ser um triângulo? Ligando os vértices. Não, vamos fazer esse desenho aqui, tá? Vamos fazer o desenho. Vamos lá. F de x igual a x é a bissetriz dos quadrantes ímpares, certo? Concorda comigo? E x Sim. menos 4, só vim 4 unidades aqui para baixo. Vou pôr 4 aqui. Essa aqui é g de x. Agora, o h de x é uma parábola, certo? Essa parábola aqui, quando ela for igual a zero, quais vão ser as raízes dela? Vamos lá. Não. Vamos fazer a conta. As raízes dela é menos b, mais ou menos raiz de delta, sobre 2a. Então, vai ser 1 mais ou menos 1 mais... Não tem raiz inteira? Não tem raiz inteira, concorda? Concorda comigo que não tem raiz inteira? Não... Vamos fazer uma coisa. Vamos achar a interseção dessa equação com as outras, que eu acho que vai ser mais fácil. Ó. Eu quero achar a interseção de x2 menos x menos 3 com x e a interseção de x2 menos x, menos 3, com x, menos 4. Acho que assim vai ser mais útil. Certo? Concorda comigo? Concordo. Concorda?
Então, aqui vai ser x2 menos 2x menos 3 igual a zero. X2 menos 2x menos 3 mais 4. Quanto que é menos 3 mais 4 mais 1? Igual a zero. É, então, eu, aqui eu consigo achar o valor de x, né? X' x duas linhas. X' x duas linhas. Eu vou fazer por soma e produto, tá? Soma igual a 2. Produto menos 3. Quais números tem soma igual a 2 e produto menos 3? Dá para fazer? Produto menos 3 é só 3 e 1? Não, 3 e menos 1. 3 menos 1, que dá 2, né? Concorda comigo? E soma 2, produto 1, é 1 e 1. É um trinômio quadrado perfeito. Tá? Então, só tem um vértice aqui. Então, vamos achar o valor de x. Aqui vai encontrar... no ponto... do 3, 3... menos 1, 3, 3. Quatro, né? Que é menos 4. Aqui é menos 1. Hã? Mas menos 1 vai dar 1, vai dar... E a outra é 1 menos 3. Teste A. Pessoal, vocês estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Sim. É a porcaria da internet da escola, que é um lixo, entendeu? Não pode cair. Vocês viram cair antes de eu vir para a escola? Não. Ontem caiu duas vezes. Porque é um lixo a internet da escola. Por que que na minha casa não cai? Minha casa tem, eu tenho uns 500 dispositivos ligados. Só eu fico com 3 dispositivos. Aí tem minha sobrinhada, tem meu pai, tem minha mãe, tem minhas irmãs, entendeu? E não cai. Por que que essa merda cai? Tá, então vamos lá. 1 e menos 3 é isso aqui, certo? O que que tá pedindo para calcular? A área do triângulo formado por esses três pontos. É isso? É isso que está pedindo para fazer? É só isso? Tem várias maneiras de fazer isso. Vocês sabem achar a área do triângulo de uma forma bem simples? Quando vocês têm as coordenadas dos pontos? Vocês sabem? Quem sabe calcular a área do triângulo? Então, vou explicar para vocês. Dá para fazer usando distância entre ponto, tal, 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 tal? Dá. Mas você pode fazer simplesmente o seguinte. A área do triângulo é metade do determinante. Você coloca os vértices aqui. E põe 1, 1, 1. Calcula isso aí.
Certo? Ok? Só fazer isso. Então, metade desse determinante é a área. Tá? Então, metade, vamos fazer o determinante aqui. 3 vezes menos 1, 1, menos 3, 1, menos 3 vezes menos 1, 1, 1, 1, menos 1 vezes, mais, né? 1 vezes menos 1, menos 1, 1, menos 3. Deixei espaço suficiente, tá? Vamos calcular. Só calcular o determinante. Então, vai ser 3 vezes menos 1 mais 3. Quanto que é menos 1 mais 3? 2, né? Menos 1. Menos 1, 0, né? Porque se eu tenho 2 na coluna aqui, vai dar 0. Menos 1 vezes 1, menos 1. Menos 1, menos 2, né? Menos 2. Estou fazendo certo as contas? Se eu errar, você me fala. Eu vivo errando a conta de determinante, que é 3 mais 1, 4. Não sei se eu fiz a conta certa aqui. Então, meio de 6 mais 6 mais 4. Ou seja, metade de 16, área 8. Tá certo esse determinante? Olha para você ver. Tinha 16 pessoas, agora tem 15. Nem uma hora de aula, o povo não ficou. Meio frustrante, viu, pessoal? Eu dei aula da 1 hora até as 5 sem parar. E agora vem da aula, tem pouco aluno. Se continuar pouco aluno. É isso a resposta? É. Entenderam? Ah, mas eu calculei a distância entre esse ponto aí, eu usei a fórmula de Heron. Tá certo? Tá? Uma outra coisa que você poderia fazer, deixa eu mostrar para vocês. Ó. Olha isso aqui. Figura é essa. Figura essa aí. Quadrilátero. Retângulo. Retângulo. Daqui até aqui é 4. Daqui até aqui é... O menos 3 até o 3 é 6. Ah, não daria certo. 4 vezes 6, 24. Não daria para saber, não. Teria que estar com o vértice ali certinho. Não deu certo. É, não vai ter jeito. Tem que ser pelo determinante mesmo. Ou por Heron. É, você ia ter que calcular a distância desse ponto para esse, desse para esse, desse para esse, usar Heron. Certo? Por base, a altura dividida por 2, mas qual altura você consegue achar aí, Jéssica? Verdade. Muito bom. Olha o que o Jéssica falou. A distância entre as retas é a altura do triângulo. A altura do triângulo é 4. Certo? Que a altura do triângulo é 4. Aí era só achar a distância daqui até aqui. A distância daqui até aqui vai ser 4 também, né? Agora, como você calcula isso? Ou então poderia fazer assim, ó. Ah. Calculava o ponto médio daquela base ali. E você calculava a distância do ponto médio até aquele ponto. Não, mas aí o trabalho é o mesmo. Daí você teria o trabalho só de calcular o ponto médio. Pode fazer isso aqui. Para achar isso aqui, é só fazer o seguinte, ó. É a distância entre esses dois pontos. Ou seja, raiz quadrada de 3 menos menos 1, 4. Mais... É 4? 3 menos menos 1, 4. Mais 4 ao quadrado. Isso aqui não dá. Espera aí. Não, é 2, né? Não. Por que não vai dar certo? 3 menos menos 1 é 4. Ué, não estou entendendo por que não deu certo. É que é 4 raiz de 2. E eu vejo errado? Não, mas essa distância 4 raiz de 2 vezes 4 não vai dar dividido por 2. Ah, é que essa distância aqui, isso aqui está certo. Aqui que não é 4. A distância entre as duas retas, eu teria que fazer o teorema de Pitágoras. Tá?
a distância das duas retas não é, é o seguinte, ó, olha onde que eu estava errando. Para eu achar a distância entre duas retas, eu teria que fazer Pitágoras, é isso aqui. Essa distância aqui seria 4 raiz de 2. Não, 2 raiz de 2? Teria que calcular. Não seria muito fácil calcular a distância entre as retas, não. Tá? Porque a distância assim é 4. Só que eu quero calcular a distância assim. Ok. Não. Entendi por que não deu certo. Entendão. Aqui a distância é 4, não é? Então por que não deu certo? É 4 raiz de 2, o Jéssico falou. Não, sim, mas 4 raiz de 2 vezes 4 dividido por 2 não dá 8. E a altura é de fato 4. A distância entre duas retas é 4. Se subiu 4 para cima. Ah, não, não é não. Não é assim. É a distância assim que é 4, é verdade. É assim que é 4, tá certo. Então aqui é 4, aqui é 4. Aqui é 45 graus. Então aqui essa distância seria 4 raiz de 2. Aí teria que fazer 4 raiz de 2 vezes 4 raiz de 2 dividido por 2. Daria 32 dividido 16, vai. Não na 4 raiz de 2, 2 raiz de 2. 4 sobre raiz de 2. Aí você faria 4 raiz de 2 vezes 4 sobre raiz de 2 sobre 2. Cancela isso com esse, dava 8. Aí sim. É 4 raiz de 2 sobre raiz de 2. Agora deu certo. É por determinante é muito mais fácil, tá? É importante aprender a fazer determinante, viu? Olha o que ele fez, achou as interseções, igual fiz. Uma primeira maneira. Construiu o gráfico, olha aí, construiu o gráfico, fez um monte de coisa aí. E fez o que vocês falaram, ó. 4 raiz de 2. Aí multiplicou 2 raiz de 2 por 4 raiz de 2. Certo? Não sei o que ele fez aqui, mas a ideia é a mesma dessa que você estava falando. Segunda maneira, foi achando áreas aos pedaços e somou tudo e deu 8. Não sei se vocês concordam que achar determinante é o modo mais fácil. Ó, fez mais ou menos aquele jeito que eu ia fazer. Subtraiu esses 4 áreas. Esses 4. Aqui mede... 3, não, 4 também. Aqui mede 3. Aqui mede 2. Aqui mede 2. Aqui mede 6. Então a área 2 é igual a 8. A área 3 igual a 12. A área 4, 12 não, 6, metade de 12. A área 4 igual a 3. E a área total, 24. Aí você faz 24 menos 8. Mais 6, mais 3, em parênteses. Então, 24 menos... Peraí. 3 vezes 2 dividido por 2, 3. Não, aqui não é 3, não. Aqui é 2 só. Aqui é 2. É 2. Então, menos 16, 8. Também dá certo. Eu acho que esse modo aqui é mais fácil, vocês não acham? Esse segundo modo aqui. O que vocês acham desse modo aí? Eu acho mais fácil. Mas se sabe determinante, e eles não fizeram por determinante, tá? Esse modo aqui também sai. Agora aqui, fez uma variação daquilo ali. Usou alguma trigonometria, fez, sei lá, depois vocês dão uma examinada, tá? Se alguém quiser, se alguém estiver vendo o vídeo, dá uma pausa, dá uma olhada. Mas a ideia é mais ou menos a mesma que eu estava fazendo, tá? Não vou ficar martelando nisso, não. Ah, fez por determinante. Ó. Fez. Olha aí.
Só que o determinando é o menos 16? É porque mudou a ordem, né? Depende da ordem que você colocar aqui. O determinante tem que ser em módulo. Porque dependendo da ordem que você colocar, dá negativo. Tá? Pode notar que eu coloquei em outra ordem. Isso aqui foi mais inteligente. Fica mais fácil calcular o determinante se você puser mais uns na linha. Essa questão parece que é difícil. Vocês sabem que só são 15 questões nesse ano, né? Então faltam 3 questões para a gente resolver e 2 do desafio do ano passado. Ó, as figuras abaixo mostram um triângulo equilátero de lado L girando ao redor de um quadrado fixo de lado 2L. Os lados do quadrado estão numerados de 1, 2, 3. E os lados do triângulo 1, 2, 3. Os lados do quadrado estão numerados de A, B, C, D. Figura 1 representa a posição inicial do triângulo. E a figura 2 representa a nova posição após um giro, certo? Após o segundo giro, o lado do triângulo equilátero apresenta, representado pelo número 3, está em contato com o lado do quadrado. Após o segundo giro? Não. Após o segundo giro não é isso aqui? Ou é o próximo? O segundo giro é o próximo, pessoal? Não, porque vai estar em contato com 1, com 2, depois com 3. Ah, não, mas é após, né? Então é o terceiro giro. Ah, tá bom. Não, é após o segundo giro mesmo. Ah, a terceira posição. Terceira esse posição. Aqui é o primeiro giro. Não, o primeiro giro é aquele. Figura 1 para a figura 2 é primeiro giro. Então esse segundo é o giro é da figura 2 para a figura 3, que não está aí. Tá, beleza. Então já entendi. E aí está explicando o que, que vai acontecer. Quer saber na figura 2020? Eu já vi essa questão em algum lugar. Não sei se vocês lembram. É só achar um padrão e depois a gente fazer uma resta de divisão euclidiana, concorda? Eu já vi essa questão. Eu acho que essa questão é copiada de algum lugar. Eu acho que eu já fiz essa questão esse ano, certo? Não, mas eu acho que é a mesma questão, acho que ela é copiada. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, vamos ver assim. A 5, o triângulo vai estar aqui. O ABCD não muda. E qual que vai estar apoiado aqui? É o 2? Espera aí. 1, 2, 3, 1. É o 2, concorda que é o 2? Só vou pôr um número aqui. É o 2 que vai estar apoiado aqui. Tá certo? É o 2 mesmo? O 3. 3. Não, mas olha. 1, 2, 3. É porque não é aqui. Ele vai estar primeiro aqui, não é? Vai estar primeiro aqui, não tá certo? Tá certo ou errado? Sim, 2 é aí. É aí, é o próximo. Isso aqui é a figura 5. Agora, a figura 6. A, B, C, D. Depois eu vou mostrar um jeito de simplificar isso. Figura 6 é o 3 aqui. Figura 6. A figura 7 é o 1 aqui de novo. Eu vou simplificar, vou apagar isso aqui para fazer uma coisa diferente. Tá? Olha o que eu vou fazer. Eu vou só colocar as letras e os números, porque senão o padrão é muito grande. Vamos lá. 1A, concorda? Figura 1, 1A. Certo? Certo? Figura 2, 2A. É. Aqui 3B, 1B. Que vai fazer um padrão de 12, que é o mínimo múltiplo comum de D e B. Eu tenho que fazer o MMC de 3 números e 4 letras. É 12 o padrão. Vou ter que dividir 2020 por 12. Então, 1B, 1, 2C. 1C. Não, 3C. Quer ver? Deixa eu fazer um negócio que vai ficar mais fácil ainda. Mais fácil ainda. Dá uma olhada. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. CC, DD, DD, AA, BB. Parece que não deu ainda.
Não, não é, é 24 padrão, não é? Ou já deu? Não é o MMC, não. Eu fiz certo aqui? Dá uma olhada. É 24 padrão. É 24. Porque tem 6 posições. São 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Então aqui eu vou colocar 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Deixa eu pôr só um para ver se vai dar o ALI. Aí vai dar C, C, A, D, D. A, A, B, B, C, C, D, D. E aqui é um A, vai repetir tudo de novo. Concorda comigo? Concorda que o padrão é esse aqui, 24? O padrão? Que é, na realidade é o MMC de 4, 6. Porque o triângulo vai ficar em 6 posição, 24. Tá certo? Entenderam? Não, então, MMC tem... de 4 e 6 é 12. É, não é MMC. É 4 e 8. É. MC, MC de 4 e 8. Ah, é 4 e 8, não. Mas aí é... Então, 4... Não, peraí. É de 3 e 8. MC de 8 e 3. Isso, 8 e 3. É, 8 e 3. De 4 e 8 é 8. Então, vamos lá. Vou dividir 2020 por 24 e achar o resto. Certo? Então, conta chata pra caramba. 202 por 24, eu acho que é 8, né? Porque 25 seria 8. Então, 24, 25 vezes 8 é 200. Então, 24 vezes 8, 196. Aqui sobrou 8. 192. É, porque... É, verdade. Tem que tirar 8, né? Então, aqui vai dar 10. 100 por 24 é 4. Sobra 4. Então, a posição é a quarta, 1B. Não, é fácil também, concorda? Concorda que... Só esse padrão aí que é meio grandinho. É, o padrão é doido, mas você vai se você escrever o padrão, se for desenhar, você não consegue. Mas se você for escrever, você vai perceber rapidinho e vai fazer e show de bola. Tá? Alguma pergunta a respeito disso? Posso continuar? É uma ideia boa do... Primeiro faz a conta, depois segue o padrão. Dá para você fazer isso também, tá? Você pode fazer primeiro a conta, porque como o resto é muito pequeno, você primeiro faz a conta, tá? Depois você busca o padrão. Eu tô achando a prova bem fácil, você não acha? Tem nenhuma questão, nem média. Todas as questões são fáceis, todas. Nenhuma questão dessa prova pode ser considerada difícil. Não sei se algum de vocês estava na aula ontem da OMERJ, entendeu? Não tem nem comparação. Todas as questões aqui são fáceis. Você estava, Maraia? A Ing está aí. A Verônica não ficou na aula, né? Ah, tá aí, Verônica. Otávio, acho que você foi bobo em perguntar se a Maiara tava. Não, porque às vezes ela sai. fizeram igualzinho. Aí, ó. A Verônica acho que entrou só para me agradar, nem tá me ouvindo. Ó, vou entrar para agradar aquele professor, mas tem outra coisa para fazer. Deixa eu lá assistir minha aula de biologia. A prova é domingo, hein, pessoal? Vamos lá. A distribuição dos professores de ciências exatas de um instituto federal, segundo sua área de atuação e sua idade, é o seguinte: ciências exatas? Nossa,
anos 80. Esse negócio aí, isso é uma tabela de dupla entrada, certo? Esses professores pretendem formar um grupo de estudos sobre o ensino de ciência exata no ensino médio. Durante a organização do grupo, foram definidas três atividades principais, a qual deveriam ter cada uma um professor ou coordenador diferente. Então, eles vão ter três atividades principais, cada uma com um coordenador. De quantas maneiras distintas pode escolher esses coordenadores? O primeiro deve ter mais de 40. O segundo deve ser um professor de matemática. E o terceiro não pode ser um professor de química. Tá de brincadeira. Tá de brincadeira que é só isso. É só multiplicar o 3, né? Então, o primeiro... Peraí, a ordem importa? Importa a ordem dos professores? Será que importa? Bom, então, mais de 40 anos, você concorda que são 8 professores? Matemática, são 7 professores. Matemática são 7. E o terceiro não pode ser professor de química. Então, é matemática ou física, 7 vezes 5, 12. 8 vezes 7 vezes 12. Quanto que é 56 vezes 12? Você está contando casos a mais, não? Hã? Está contando casos a mais, não? Por quê? Porque você escolhe um de mais de 40 anos, depois você escolhe um de matemática. Mas só que... Um de matemática... não pode ser o mesmo. É, não pode. Verdade. É verdade, você tem razão. Então, o primeiro deve ter mais de 40 anos, então eu tenho 8 opções. O segundo deve ser um professor de matemática com menos de 40 anos, 3. E o terceiro não pode ser um professor de química, mas então tem que ser só esses 3 aqui. 8 vezes 3 vezes 3, 24, não deu certo. Depende da ordem que eu escolho, não depende? Tem casos diferentes, né? Que você escolhe um professor de matemática, que você não escolhe, naquele de mais de 40 anos. Vai mudando a ordem, né? Então, são 6 maneiras de escolher isso aqui. Deixa eu ver o jeito que tá o gabarito. Peraí, eu acho que eu tô com o gabarito aqui fácil. E não ficar batendo a cabeça. Pensei em dividir em 6 casos. Aqui está dividido em 3 casos. Mas por que 3 casos e não 6? Então vamos lá. Vamos fazer o primeiro caso. Primeiro caso. Primeiro tem mais de 40 anos. Mais de 40. Então, o segundo é matemática com menos de 40, concorda? E o terceiro não pode ser um professor de química. Então, o terceiro, um professor de física. Tá? Agora, vamos supor que eu escolha um professor de matemática com mais de 40. Concorda? O segundo vai ser um professor de matemática com menos 40. Aqui, física mais 40. Física ou química mais 40. Aí, o matemática 40 e aqui um de física. Certo? Não. Espera aí. Em muitos casos, a pessoa fica até bugando. Bugando. Vamos lá. É complicado. Eu achei que era fácil, mas não é não. Vamos lá. No primeiro caso, o primeiro tem que ter mais de 40 anos. Vamos supor que eu escolha um de matemática com mais de 40 anos. Certo? O segundo deve ser um professor de matemática. Então,
pode ser qualquer um dos que sobraram, matemática com mais de 40 anos, são 3. Não, 4. O que sobrou aqui pode ser qualquer um dos 7 menos o que estou escolhido, 6. Concorda que eu fiz aqui? Escolhi um de matemática 40 anos. O segundo pode ser qualquer outro de matemática. E o terceiro não pode ser um professor de química. Então, o terceiro não... É, o terceiro pode ser qualquer um dos professores de física e dos 5 professores de química que não foram escolhidos. Entendeu o que eu fiz aqui? Mas pode ser também um professor de matemática? Pode. De matemática. Então, tirei os 2 de matemática. É, tirei os 2 de matemática, 5. Mais os 5 de física, 10. Agora, outro caso, vamos supor que eu tenha, que o professor com mais de 40 não seja de matemática. Vamos colocar sendo de física, mais de 40. Física mais de 40 são 2. Aqui eu posso escolher 7 de matemática. E os outros, só não pode ser esse de matemática escolhido e esse de física. São 10 também. Agora, vamos supor que eu tenha escolhido o professor de química de mais de 40, que são 2. Professor de matemática, restam 7. E os outros são 11, porque eu posso escolher 6 de matemática e de física. Então, é só multiplicar os casos e eu ter a resposta. Certo? Deu para entender? Problema? 240... 140 e 14 vezes 11, 156. 240, 140, mais 156, 156, 154. 154, que é 14 vezes 11. Aqui é 4, 8 com 5, 3, 534. Certo? Deu para entender? Era só dividir em casos, certo? Certinho? Última questão, tá? Depois eu não resolvi todos, não. Não era simples, não. Não era simples de jeito nenhum. Não é simples. E boa, tá? Muito bem elaborado. Essa prova dá de 1000 a 0 nas outras. Essa prova dá de 1000 a 0 nas outras. Não tem nem comparação. Essa prova é tanker, ali. É. Vamos lá. Um octógono não regular tem todos os ângulos internos de mesma medida. E os seus lados medem aquilo ali. Quer saber o comprimento do 8º lado? Nossa, como é que eu vou saber isso? Essa questão parece mais complicada, vamos pensar. Bom, os ângulos estão em ordem? Vamos desenhar. Não regular é porque tem lados de medidas diferentes. Para ser regular, tem que ter todos os lados e todos os ângulos de medida diferente. Vamos desenhar essa figura, tá? O primeiro lado mede 2 raiz de 2. Vamos fazer um quadrado aqui? Para desenhar ele dentro do quadrado? Tentar desenhar ele dentro do quadrado? Você concorda que o ângulo interno do octógono é 135? É, o octógono tem 8 lados, né? Então, 8 lados menos 3 é menos 2, vezes 180, é a soma dos ângulos internos. Eu vou dividir por 8 para achar a medida do ângulo interno. 6 vezes 180 sobre 8, 135. O ideal é decorar isso, tá? É decorar que é o ângulo interno 135. Vamos começar a desenhar. Primeiro lado, 2 raiz de 2. Então, 2 raiz de 2 está aqui. Não vou desenhar em escala, não, tá? O próximo é 135 graus. Você concorda que se aqui é 135, aqui é 45?
E concorda que isso vai me ajudar a fazer o desenho? Aqui é 135, aqui é 45. Então, esse comprimento aqui é 7. Não está em escala, tá? Agora, 3 raiz de 2. Por que que aqui ficou aqui, ó? Porque aqui é 45 também. Então, aqui é 3 raiz de 2. Agora, eu vou fazer 45 graus aqui, 3. 3. Vamos pôr até aqui, certo? Agora, aqui, 6 raiz de 2. É um retângulo, né? 6 raiz de 2. Agora, 45 graus, 2. Eu pulei algum lado? Porque teria que ter mais dois aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E agora é 4 raiz de 2. Vamos exagerar aqui, tá? E agora 4 raiz de 2. Até aqui. Difícil desenhar isso, tá? 4 raiz de 2. E eu quero saber esse valor aqui que é x. Certo? Entenderam esse desenho que eu fiz? Entenderam ou não? Tá. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês. Eu sei que se um triângulo tem lados, ângulo 45 e 45, e eu tenho esse lado aqui, digamos, x, você concorda que aqui é x dividido por raiz de 2? Concorda comigo que eu estou fazendo ali? Dá para fazer isso usando trigonometria ou pensando naquela relação entre a diagonal do quadrado. Certo? Entenderam? Se a hipotenusa é x, o cateto é x raiz de 2. Então, aqui, esse lado é 7 raiz de 2. Para quem não entendeu, só usar o teorema de Pitágoras ou qualquer relação trigonométrica. Então, isso aqui vai dar 7 raiz de 2 sobre 2. Usando o mesmo raciocínio, aqui é 3 sobre raiz de 2. Certo? Multiplicando por raiz de 2 em cima e embaixo, 3 raiz de 2 sobre 2. Eu consigo calcular essa medida aqui, concorda? Essa medida aqui é a soma desses três aqui. Então, é 7 raiz de 2 sobre 2, mais 3 raiz de 2, mais 3 raiz de 2 sobre 2, que é 10 raiz de 2 sobre 2, 5, 8 raiz de 2. Concorda? Que aqui é 8 raiz de 2? Sim. Fazendo o mesmo raciocínio, aqui é x sobre raiz de 2, racionaliza, vai dar x raiz de 2 sobre 2. E aqui é 2 sobre raiz de 2, multiplica por raiz de 2 em cima e embaixo, vai dar 2 raiz de 2 sobre 2, que é só raiz de 2. Então, eu sei que raiz de 2 mais 4 raiz de 2 mais x raiz de 2 sobre 2 é igual a isso aqui. Ou seja, é igual a 8 raiz de 2. Então, achando o mínimo aqui, 2, 2 raiz de 2 mais 4 raiz de 2, mais x raiz de 2, tem que dar 8 raiz de 2. Não, certo? Tem que ter 8 raiz de 2. 8 raiz de 2. Não, então, aqui 2 mais... no lugar de 4 raiz de 2. Hã? No lugar de 4 raiz de 2, é 8 raiz de 2. Você multiplicou por 2. É, obrigado. Fui olhar no desenho, não precisava. Uai, mas então não... Ah, não, dá certo sim. Isso aqui tem que dar 16 raiz de 2. Ó, vou passar multiplicando e tirar os raiz de 2, tá? 2 mais 8 mais x igual a 16. Então, x é igual a 2 mais 8, 10. X é igual a 6, que é a medida do outro lado. É isso? É isso. Nossa, questão legal. Adorei, adorei de verdade. Não, não foi tão difícil, não. Só que você tinha que saber que o ângulo externo é 45. Importa mais o ângulo externo do que o ângulo interno, tá? Se não... que jeito que eles resolveram? Posso ir lá para a resolução? Pode, pode. Eu deixo 500 páginas de um outro.
É, fizeram quase a mesma coisa. Fizeram um desenho. Só que eles pegaram... Ah, já foram calculando. Ah! Ó, é porque o desenho deles, eles foram mais espertos, ó. Se aqui é 4 raiz de 2, aqui é 4, aqui é 4. Entenderam que eles usaram o diferente? Eles fizeram, eles começaram em outro lugar. O jeito que eles fizeram ficou muito mais fácil, olha. Não precisa fazer nada. É só botar o raiz de 2 na diagonal e aí beleza. Ah, esse lado... Não, mentira. É, esse lado aqui é igual a esse lado aqui. Olha o jeito que eles fizeram, muito mais fácil. Mas no, na hora você não consegue pensar um negócio assim, tá? Eles tiveram um raciocínio muito melhor do que o meu, claro. Eles devem ter pegado uma questão manjada. Ó, tem duas questões ainda para fazer. Peço que vocês aguardem aí, que eu vou fazer as duas que estão faltando, que é o desafio 5 e o desafio 6. Do ano passado. Só vou interromper e voltar a gravação, tá? E tem o simulado desse ano que